Ó, peguei. Ali, ó. Ali, ó, e a isca. A isca tá no dente da traíra. A isca da vez. Traíra só errando o bote. Só errando o bote. Olha só a gordura que tá. Deve estar ovada aí. Pequenininha. Não posso deixar de começar o vídeo assim, falando da eficiência dessa isca. Fala, turma, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando o vídeo aí, não podia ser de outra forma, já com o peixe na mão. Essa pequena, grande isca aqui, ó, mostrar para vocês hoje, que é uma isca aí de muita eficiência com esse anzol aí, com esse estilo aí que eu fiz. Funcionou muito bem mesmo. Eu tô aqui nos valos abandonados. Lá embaixo, lá tem uma parte bem mais bonita. Acabei não pegando nada, bateu aí 3, 4 traíras pequenas assim, com uma isca maior que eu tava ali, não peguei nada. Então vim, tô indo embora batendo uma isca pequenininha, esse mini sapinho aqui, e já peguei a primeira aqui. Tem mais uns pontinhos aqui pra cima, então vamos soltar essa daqui e acompanha a pescaria. Tá aí a trairinha, bem gordinho, ó. Vou soltar ela. Lá foi ela. Isso aí, turma. Ali, ó. Ali, ó. Mais uma. Tá aí, ó, a isquinha. Bem legal essa isquinha, ó. Traíra bateu, ficou. Tirar ela aí. Olha lá, peguei mais uma. É tri assim. Olha só, essa aqui bem pintadinha, ó. Mas, ah, esse sapinho aqui não pode faltar mais nas minhas pescarias. Tá sempre junto na sacola. Na hora que eu acertei o sistema. Agora que eu acertei o sistema é batata pra pegar as trairinhas. Olha aí, ó. Mais uma. Material utilizado aí, a varinha molinete 3000, todo sujo aí. Uma varinha Albatross Fishing, carbono sólido 10, 20 libras. Aí o material para estar arrancando as traíras do meio da sujeira. E o vídeo de hoje foi esse, muito obrigado aí por você ter assistido, espero que esteja gostando do conteúdo do canal, não esquece da inscrição e do joinha, e fique com Deus!